Mas e o sotaque grego do Tony Ramos? Ah, não. Helena, é. Talvez eu queira Lux. XP. Nossa, ele vai picar. Certeza? 900k. Mestrina, outro canto. Malpite, Malpite. Ele vai estar em mim, você zone. Ah, vou jogar de Caitlyn mesmo. Hoje eu falei com a mãe, eu falei, ontem a Luma deu trabalho, mãe. Ela falou, é todo dia isso, eu não aguento mais. Dubla a Elise morrendo. Como é que a Elise morre mesmo? Que? Ela faz... Como é que ela faz? Nossa, não tenho ela ideia. Dá um... É um negócio assim. Mas e a Orianna morrendo? Eu queria muito ter a Lux mentalista. Só pra quando ela tá com ela fogo. Ela fala inferno! Ela ulta dela e fala, inferno! Ela vira a Carminha da novela. Ela, inferno! Inferno! Filhas da puta! Morra! Caralho. É remake? Não conectou ninguém? Os caras estão protegendo até um. Mindset de Challenger já foi denunciado aqui pelo Gragas, hein? Ou os caras deram invadir nós, esse pai, hein? É, bota fé. Olha lá, falei pra você, falei pra você. Pega. Fudeu, a gente não ganha isso. Puta, eu errei meu quê, velho? Ai, que bosta, cara. Eu errei meu quê, mano. Mandou um invade aí, cara. Você também invadiu seu pão no cu? Glória, mapaca galaror! Nossa, eu gostei do seu poker. Gostou? Tirei logo nada de vida dele. My name is Helena. No! Why you tossing skills at my minions? Estou de pijaminha estelar. Eu vi. Isso é muito kawaii. Isto é bastante kawaii. Porque, mano, se eu dou pouco eu farmo, tá ligado? Isso é bem sad boys. Eu vou pegar a BF na base. Mas já? Já, cara, olha. Palmas pra esse Gragas que vai fazer tanque. Quer ficar tanque. Pra catapulta? Não queria, mas agora eu vou. Errou, cara. Oh. Eu vou morrer, velho. Só foge. Bate não. Tá tranquilo, cara. Isso aqui fechou! Tá... Boa, Luma. Jogou bem. Vai fechar duas BF, né? Vou fechar o BTF. É. Espada, bota fé. Isso é muito divertido. É! A Catarina tá descendo, a gente tem uma wave do tamanho do King Kong. Ajuda a puxar. E se eles trocaram e o Nautilus tá invisível? Falei? Ah, vai, tinha um Minion aqui, mano. Mas não é possível uma coisa dessa. Vai, Luma, te dou cover. Tira essa pink, Luma. Tira essa pink, cara. Nossa, eu ganhei muito dinheiro. Mas... O que é isso aqui? Ah, é uma trap. É uma trap. É uma thread de como não ter depressão. Sorria. Olhe pela janela do carro. Ah... Ai, que medo, gente. Não é aqui, isso não é aqui. Né? É aqui, sim. Vai! Sai daqui, caralho! Nice, nice, você nice. Viu como eu peguei ele? Eu ia usar a Rio, mas acho que você ia morrer de qualquer jeito, né? Não tinha muito sentido. Não adianta. Nossa senhora. Catarina deu um gank aqui que foi assim de tirar lágrima do olho do Segue telespectador. Segue a thread, 10 motivos para gankar. 1. Dinheiro. 2. Estrogonofe da vovó. Meu Deus, o Japão tá com problemas. Vai. Mano, o rato me comeu. Velho. Esse knock-up me fudeu muito. Tinha um rato no meu pé, velho. Ah, morri de veneno! Cara, eu tô falando que você tinha cronômetro, hein, Lucas? Eu tinha, mas o que adiantar a porra do cronômetro, velho? Só ia gastar a porra do meu item. Eu não sei. Vou fingir que eu tô a ficar. Funcionou, mano. O cara viu que eu tava a ficar e falou: vou guardar aquilo que você vai ficar. Masterchef. E aí, gostosa? Ah, eu não tenho um minuto de paz! Eu solo, eu sei que eu solo, só que você viu que eu não tenho visão aqui, tá cheio de gente. Parecia um... Você tava escondido. Nice, Lumão. Pena que você morreu. Nossa, ele usou Ignite em mim, mas é um maloca mesmo. Ele vai, usou Renan, Ignite vai, porque Renan. Senão você não ia morrer. Porque esse cara não aguenta meia hora de porrada com você, sem ter fogo. Fogo com... Eu também acho que... Atrasa que o TP do pai tá on. Não tem como perder o jogo com esse Renek. Medo, cara. Não tem uma ward nessa porra aqui. Minha irmã tá troll. Eu tô troll, caralho!
Que se fudeu, você tem inveja de mim. Cadê as ward? A última vez que eu fui wardar, mano, o Fizz me comeu. Ah, ele Fizz tá top, vamos fazer. Assaltados, foram assaltados, Luma. Sim, tô com medo do Twitch parecer invisível. Ah, não, ele tá mid. É, tem um Nautilus aqui. Fudeu. Eu usei Rio de Totário, velho. Meu Deus do céu, como eu tô tomando no cu. Vai B agora não, vai B agora não, vai B agora não. Ei, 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 vai B agora não, por favor, por favor. Ela vai fechar a zona, ela tem que ir. A gente precisa desse dragon. Faça um silêncio, chat. O mal foi derrotado. Ganhamos, o bem sempre vence. Cara, é impressionante o quanto que eu não consigo pegar aquilo, tipo, nem no mero acaso, sabe? Só não posso ficar solitário, senão o Nock vem e fala... Escuridão. E aí eu... Ai! É que, literalmente, o Nautilus e o... Pera, tô sem quê? Voltou. Nossa senhora. Lume, eu tô desesperado! Opa. Ah, ele flechou em mim, mano. Nossa, achei que tinha torre aqui, mano. Meu Deus do céu, é muito chato, eu tô muito fraco. Boa, boa porra, boa, boa porra, boa, boa, boa porra. Você me mandou um filho da puta. Tá brabo, mano. Dá com o Twitch, Lume. Por favor, não vem em mim, não. Cadê os caras? Sumiram. Nossa, eu tava preparado pra luta, velho. Nossa, eu também tava muito ready. Eu tava assim, ó. Acendeu a luz e tinha ninguém. O Nock tá sem ult, agora dá pra relaxar um pouquinho. É, mas... Tipo... Mano, o dano que esse Garen me deu, mano, em uma questão de segundo. Tá bom? Tá bom. Oxi. Ah, mano, a gente precisava desse drag, cara. Dá pra impedir, mano. Os caras tão muito miado. Tomar no cu. Ah, essa porra desse protobelt, cara. Que ódio. Ah! Só tem bicho bom lá. É, mano. Legal. Bonecos fodas do LOL. Aí ele tá indo sozinho, velho. Mano, ele flash em mim depois que eu flash, mano. Esse cara é incrível jogando, ele é incrível. Uma máquina, né? Ah, eu morri. Vitamina! Né, acaba os problemas e ainda tem a porra de um rato. Psicopata. O único jeito que eu vejo é Renek dando pick-off no Twitch e eu conseguindo extrapolar duas pessoas com a minha última. Não. Meu Deus do céu. Nossa senhora, o cara me tirou. Olha esses psicopatas aqui, mano. A gente tem que lutar por esse drag, velho. Nossa, eu achei que era o Nock. Ah, 30 segundos. Meu Deus. Aí. Amém, meu senhor. Consegui dar rede nele e usar... Mano, caralho, Gragão. Para de me trollar, mano. Ah. Eu tô um 7, cara! Me deixa! Porra! Falei pra sair, velho. Porra. Ah, foi você? Onde você morreu? Lugar bosta. Por favor, velho, me deixa, mano. Foi longe. Me deixa, demais. Mano. Eu não sei o que fazer, mano. Foda-se. Eu vou me consagrar! Bom flash! Bom flash! Meu Deus, eu ganhei dinheiro pela primeira vez na vida. Vamos fazer essa porra? Só faz isso, mano. A área está protegida. Nossa senhora! Nossa, mas errou feio. Cara, eu tô desesperado, mano. Luma, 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 Luma. O pai de Gia, você não tem coragem! O Twitch. Desce, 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 desce. Pera aí, Luma.
Nossa, o Renek tá levando tudo. Peraí que o pai tá jogando tudo, Luma. Peraí que o pai tá jogando tudo, Luma. Daqui a pouco a gente conversa, pode ser, Luma? Peraí que o pai tá jogando tudo, Luma. Faz um pouco de silêncio, Luma. Peraí, Luma, que o pai tá dando masterclass aqui, Luma. De League of Legends, Luma. Faz um pouco de silêncio, Luma. Vai passar por onde? Você vai passar por onde? Você vai passar por aí, você vai tomar tiro. Puta, é hora do lanche, Luma. É hora do lanche. Caralho, vai tomar no cu. Xeraca! Pode vir, foda-se, eu não morro, eu nasço de novo. Luma, foca o Nexus. Foca isso aqui, Luma. Foca o Nexus! Aê! Essa copa de bronze não ganha aqui não, filha da puta, que tem dedo! Aqui é Diamond Quarto 2019, entendeu? Nossa, minha irmã foi Diamond ano passado.